A Hilux tá vindo aí, sai daí. Aham. Pera aí, não sai não, Ivan, não adianta não, pera aí. Pera aí, ó. Não. Sai daí, velho, sai daí. Cadê? Porra, menino! A traçada ali vai rasgando tudo, menino! Ei! Aí é bruto, hein? Galera, pera aí. Vai. Aí, garoto, é doida. É pressão demais, você tá doido?